neste momento, Deus, através desta emissora, leva até você mais um programa de fé, com mensagens, hinos e orações a seu favor. Fé para vencer. Porque a promessa vos diz respeito a vós, a vossos filhos e a todos os que estão longe, a tantos quantos Deus nosso Senhor chamar. Mil vezes mil louvores. Bendito Salvador. Mil vezes mil louvores rendamos a Jesus, que dá mais alta glória, desceu até a cruz, por sua imensa graça, por seu insigne amor, por todo seja Salvador. Mil vezes sim, mil vezes sim, louvores ao Senhor, que nos amou e nos lavou. Bendito Jesus, milhares de milhares em refulgente luz, com reverência adoram o grande Salvador e ao bom Cordeiro celebrar as glórias sempiternas do Redentor sem par, com vozes de vitória seu nome proclamai. Mil vezes mil Cristo tributai, mil vezes sim, mil vezes sim, louvores ao Senhor, que nos amou e nos lavou. Bendito
sabia de quem era o filho. Dez, nove, oito, sete, seis, cinco, quatro, três, dois, um, zero. Eu pergunto pelos nossos ouvintes, que seria esta contagem regressiva? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Contagem regressiva. É uma mensagem tremenda do profeta desta era que todos deveriam conhecer. Mesmo as altas autoridades. Todo mundo deveria conhecer. Contagem regressiva. Através dela, nós vamos concluir que de fato estamos numa contagem regressiva. Desde a era da carroça até a era da espaçonave. Isto falando que estamos no fim. Por isso é necessário que obtenhamos o perdão dos nossos pecados antes de tudo. Eu andava perdido no mundo, distanciado da luz. Não possuía a graça, nem o amor de Jesus. Hoje sigo seus passos, é Ele quem me conduz. Em troca dos meus pecados, sofreu um Mestre na cruz. Hoje sigo seus passos, é Ele quem me conduz. Em troca dos meus pecados, sofreu o Mestre na cruz. Nenhum homem tem o direito de pregar o Evangelho até que ele encontre a Deus no deserto, na sarça ardente. Não há nenhum sistema eclesiástico no mundo o qual possa explicar isto longe de você. Você está lá, aquilo aconteceu para você, não importa o que os sistemas dizem, você deve ser sua própria testemunha. O resultado da morte de Cristo deve estar operando em você, não em um sistema eclesiástico, mas sim em você, no indivíduo. Ouvintes, pensemos um pouquinho em relação às promessas que Deus tem dirigido ao homem através de sua palavra. Não há coisa melhor do que crer numa promessa. Mas é certo, crer na promessa de quem pode cumprir. Prometer, todos podem prometer. Mas cumprir o que prometem, isto não é para todos. O homem que não promete muito, ele merece mais crédito. Aquele que promete demais, cuidado com ele. Agora, Deus prometeu. Ele é um Deus de promessas. E Ele é capaz de cumpri-las.
cumpri-las de uma maneira correta, segundo o seu parecer, não segundo a maneira que nós as recebemos. Nós não podemos receber as promessas de Deus através do nosso próprio entendimento, porque caso contrário nós vamos estar ali à margem do caminho depois, dizendo que Deus não cumpriu a sua promessa para conosco. E outro fator muito importante: há muitas promessas de Deus para os homens, mas é necessário que elas desçam no coração do homem, do indivíduo, para que elas sejam para ele, para que elas se tornem vivas para ele particularmente. Isto é certo, um certo pregador de cura divina rasgou suas notas e se decepcionou com a Bíblia Sagrada, com o próprio Deus, porque ele foi ali numa cidade onde havia uma mulher desenganada dos médicos, morrendo, e ele a ungiu com óleo conforme ensina as Escrituras. E a mulher morreu no outro dia. Ele disse: Deus não cumpre sua palavra. E então não quis pregar mais e descreu nas promessas de Deus. Ora, Deus é imutável, Deus é infalível. Suas promessas nunca falham. Agora, dependendo da maneira que a gente as toma, dependendo da maneira que a gente recebe estas promessas. E assim muitos têm se confundido, não têm entendido, e não havendo entendimento nesse sentido, há confusão. E muitos ficam escandalizados, tropeçam. Mas nós queremos falar aqui sobre aquele velhinho, o Simeão. Ele, naturalmente, ouviu do Espírito Santo que não morreria sem que pudesse tomar o Cristo em seus braços. Bom, ele era um homem sério, ele era um homem bem conceituado, ele era um homem que estudava os rolos, o Velho Testamento, ele era um homem temente a Deus. Mas é provável que alguns dos sacerdotes disseram: pobre velhinho, está um pouco fora de si já, sua idade está bastante avançada. Ele já está com um pé na cova e o outro já está se escorregando para lá, não é? Somente deixe-o a sós, vivendo sua velhice. Ele tem sido um homem honrável, mas a sua idade não permite mais, assim, uma boa mente, uma coisa equilibrada. Veja o que ele está dizendo, que não vai morrer sem ver o Cristo, o Salvador, sem tomá-lo em seus braços. Mas acontece que aquilo tinha sido revelado pelo Espírito Santo a Simeão. Se aquilo não tivesse sido dado pelo Espírito Santo a Simeão, seria, na verdade, uma caduquice, uma tonteria. Se você está pensando em uma grande coisa, mesmo que Deus tenha prometido, mas aquilo não desceu no seu coração diretamente para a sua alma, como para você, é tonteria. Tonteria religiosa. É o que temos encontrado. Muitas pessoas praticando coisas que leem na Bíblia, quando aquilo não é para elas. Não foram para elas. E muitos querem mesmo até praticar como José fez, como Moisés fez, como Noé fez,
a ponto de construir uma arca agora. Veja, mas aquilo é Bíblia. Aquilo é Bíblia, mas foi para Noé. Foi para Noé, que ele era um tipo de Cristo. A arca mesmo para nós é Jesus Cristo, é a arca da salvação. Agora, muitos estão pensando aí na justificação pela fé, que foi a mensagem de Lutero. Outros ficam baseados na santificação, que foi para Wesley. Enquanto outros estão bem estabelecidos nos dons espirituais exclusivamente, quando isto foi para a era pentecostal. É Bíblia, na verdade. Mas é necessário que o Espírito Santo tenha trazido para você a mensagem do dia. A volta de nosso Senhor Jesus Cristo é iminente. Ele está às portas. E todo mundo concorda com isto. Todas as alas religiosas, chamadas cristãs, concordam com isto. Os sinais estão diante dos olhos dos homens. Sinais do tempo do fim. Mas quem pode se preparar para a segunda vinda de Cristo? Quem pode estar como Simeão estava? A ponto de se desprender de tal modo que, quando tomou a criança, sem equívoco algum, lúcido, perfeitamente lúcido, exclamou: despede o teu servo em paz, Senhor, porque os meus olhos já viram a tua salvação. Ora, meus ouvintes, isto é a mesma coisa hoje. Está sendo revelado para alguns, mas para outros não. Para outros, isto talvez seja uma tonteria deste homem. Seja uma tonteria deste povo. E quando se pensa na regra de vida, no método de vida, no pudor, na moral, na separação das coisas mundanas, então isso se torna em uma coisa ridícula para o mundo moderno. Já estou falando para o mundo religioso moderno. Mas vejam aqui, todos quantos receberam promessas de Deus em seus corações, eles viveram por elas, deram suas vidas por elas. E eu pergunto, foram eles decepcionados? Ora, vocês estão sendo movidos pelo Espírito Santo para me ouvirem, para ouvirem a mensagem da hora, para ouvirem a mensagem do século ponto final da iniquidade, ponto final da aberração, da perversão, da corrupção. Nós estamos no fim de todas as coisas. Se o amor já se esfriou, se a moral já se acabou, isto é um sinal também que o pecado está se acabando. Ele está no seu fim. E Satanás não sabe mais o que fazer. Ele tem usado o seu último cartucho. E você pensa um homem numa guerra, numa competição, depois de ter uma boa arma nas mãos, mas sem cartucho, sem munição. O que pode ele fazer? Ele usou a mulher no Éden e ele lançou mão dela no fim. Isso se tornou completamente sem valor. E ele está agora num desespero tão tremendo. Tudo que ele podia fazer, ele já fez. Durante 6.000 anos ele tem destruído a terra. Ele tem acabado com a terra. Tem acabado com as pessoas. Tem matado os milhões. Porque ele veio para matar, roubar e destruir. Mas ele nunca pôde roubar a promessa de um coração eleito. Partiram filhos de Deus, serraram vivos, queimaram, mas não puderam queimar a promessa que estava dentro deles. Não puderam cortar suas almas e tirar de lá a promessa do Espírito Santo para a vida restaurada, para a vida eterna, para o reino de Deus restaurado.
Oh, isto nos empolga, isso nos estimula. E como um pequeno velho dentro da Bíblia pode mostrar um quadro tão grande, tão perfeito, nesta era em que estamos vivendo? Os sacerdotes podiam dizer, pobre velhinho, com um pé na cova e o outro já quase dentro também, e dizendo que não morrerá sem ver o Messias, sem tomá-lo em seus braços. Que tal, minha irmã, meu irmão, você que está com essa promessa no seu coração e palpitando aí dentro, e você pode dizer, dentro desse peito tão fraco, palpita um coração no qual habita o Espírito Santo com todas as promessas de Deus para esse tempo do fim. Isto é que aconteceu com Simeão. Ele sabia de onde vinha aquilo que ele cria. Aquilo não vinha de um credo, aquilo não vinha de um dogma, aquilo não vinha de um pensamento religioso, não vinha de uma teologia, aquilo não vinha de um reverendo, de um grande gênio intelectual, de um grande pregador de multidões. Aquilo vinha diretamente de Deus para o seu coração. A mensagem que nos prepara para o arrebatamento também não pode vir de fonte alguma. Tentem os homens preparar o povo e isto nunca acontecerá. Preparam-se de acordo com seus próprios pensamentos. Dão suas próprias vestimentas, suas próprias roupagens dogmáticas, mas aquela roupagem do dono da ceia, aquela roupagem do Senhor que convidou para a grande ceia, que o uniformizava a todos. Você sabe, aquele homem convidava o povo para a ceia e ele punha alguém ali na porta com roupagens próprias. E quando eles estavam lá dentro, não havia nenhuma diferença do rico e com o pobre. Não havia nenhuma diferença porque a roupagem era igual. E alguém entrou lá com uma roupagem diferente, com a sua própria roupagem. Mas disse Jesus que ele foi lançado, lançado fora, na tribulação, no sofrimento, não tem que entrar nos céus, na glória eterna, pelos seus próprios meios. Não tem que entrar em salvação através de um meio religioso criado por homens, bem-intencionados que sejam. Mas antes, receba a promessa de Deus diretamente no seu coração, então você testificará disto com sua vida. Você recomendará isto a outros através de sua vida. Você influenciará seus filhos que estão sendo influenciados pelo Espírito da era. Você influenciará pelo Espírito de Deus, pela sua própria vida. Oh, sim, se o tempo nos permitisse. Mas Deus pode continuar dando promessa no seu coração e você pensando no velhinho que estava com um pé na cova e outro do lado de fora, mas com a promessa de Deus no seu coração. Creia agora. Receba, se ela é para você, a mensagem que nos prepara para o arrebatamento. E Deus te dê saúde. Deus te esforce. Deus te ajude, Deus te conforte e te anime, em nome de Jesus Cristo. Amém. Ouvintes, escreva-nos pela caixa postal de número 15.020, 15.020. CEP 74501-970, Goiânia, Goiás. O nosso endereço na internet é www.apalavraoriginal.org.br. Volte a nos ouvir amanhã novamente neste mesmo horário, nesta emissora, se o Senhor nos permitir, com fé no Filho de Deus, a fé que vence o mundo.
nas promessas do meu Salvador. Cantarei louvores ao meu Criador. Fico pelos séculos do seu amor, firme nas promessas de Jesus. Firme, firme, firme nas promessas de Jesus, meu Mestre. Firme, firme, sim, firme nas promessas de Jesus. Não irei falhar, vindo as tempestades a me consternar. Pelo Verbo eterno eu hei de trabalhar, firme nas promessas de Jesus. Firme, firme, firme nas promessas de Jesus, meu Mestre. Firme, nas promessas de Jesus. Firme nas promessas do Senhor Jesus, em amor ligado com a sua cruz. Cada dia mais alegro-me na luz, firme nas promessas de Jesus. Firme, promessas de Jesus, meu Mestre, firme, firme, sim, firme nas promessas de Jesus. Pelos vales e campinas verdejantes, o Senhor faz repousar a minha alma. E estando em sua mão, vou confiante. Junto às águas de descanso, eu gozo a calma. O Senhor é meu pastor, e nada me faltará. Nas veredas da justiça ele me guia, refrigera minha alma angustiada. E por amor do seu nome todo dia, me dispenso seu cuidado, eu não sou nada. E a morte faz morada, eu andar cumprindo ali a minha sorte. Não terei mal nenhum nesta jornada, pois Senhor, tu me conservas sempre forte. Bondade e a misericórdia certamente seguirão todos os dias minha vida. Viverei com o Senhor confiadamente até que chegue a hora da minha partida. O Senhor é meu pastor e nada.